Ok, ganador. Quem conhece aí yoga, a posição da serpente, quem sabe como é? Eu sei. Então, okay, simplesmente assim? Vai levantar e olhar para trás. Vai! Pelo drone, abre aqui minha barriga. Foi toda essa dor, cara. Ouça, pra cá, pra trás. Eu tô atenção. É, tá risada aqui, ó. Você